Galera, não me xinguem, mano, de chorão, porque eu realmente, mano, tô escorregando muito, eu não sei, não tá normal, eu já joguei chuteiro de futsal. Vamos lá, segundo chute. Galera, é o seguinte, a gente chegou aqui pra gravar, beleza? E, meu, eu tive uma ideia muito da hora, porque a gente combinou de fazer um desafio Juninho contra Rossini. E eu vou dar uma sacaneada no Juninho, porque, velho, eu tenho que ganhar dele, porque ele tá muito mala, velho. Essa aqui é a chuteira que ele trouxe pra gravar hoje. Society e tal. Mano, tem que torcer só pra ele não descobrir. Eu trouxe uma outra aqui, eu já vi. Essa aqui de futsal, já vai ficar mais difícil ele jogar. Só que, mano, eu trouxe um negócio que eu vou passar nessa chuteira. E eu tenho certeza que ele não vai conseguir parar em pé durante o desafio, velho. Ele, mano, eu só não quero que ele descubra, velho. Porque se ele descobrir, ele vai ficar muito bravo comigo, mano. Então, deixa nos comentários aí se você acha que eu vou ganhar do Juninho sabotando ele. Ó, galera, vaselina sólida. Isso aqui, tipo, ele vira uma pomada na chuteira e um sabão, velho. Aí, olha aqui, dá uma ligada como é que tá embaixo. Dá pra ver? Ha. Mano, tomara que eu ganhe dele assim, velho. Se eu não ganhar de Juninho assim, eu não ganho nunca mais. Bora, deixar separadinho aqui e reza pra ele não perceber. Ó, galera, agora é a hora do desbonar, se ele vai descobrir. Alguém quer protetor aí ou não? Não. Gravando, testando. Estou? Testando a câmera. Som, um, dois, três. Pronto, irmão. Olha o que vocês. Irmão, guarda aqui pra mim. Bora. Três, dois, um e... Fala, galera do vosso canal, eu sou o Rossini. E eu sou o Juninho, galera, antes de começar mais um vídeo aqui no vosso canal. A gente já sabe, né? Temos a nova meta. 5 milhões de inscritos. Vamos correr pra bater o mais rápido possível, beleza? Se inscreve, manda pra todo mundo, por favor. Ó, a gente tá pedindo de coração, ajuda a divulgar, mano. A gente tá precisando muito de vocês, beleza? Gosta do vosso canal? Ajuda aí, o que mais? É isso aí, galera, tem 2 vídeos todo dia no vosso canal. Às 10 da manhã sai um vídeo, às 18 horas o outro. Então põe no despertador, ativa o sininho pra você não perder nada. São 2 vídeos demais todo dia pra você. Fechou, beleza? Hoje vai ser alguns desafios de chutes. Eu contra o Rossini. Claro que tem aquela postinha, aquele desafio no final. Vai ter que ter, vai ter que ter. E você, Gonzo, faz o que você tá fazendo de melhor. Tenta Bora. Fazer a gente não fazer gol. Fechado. Porque fica legal. Parabéns. E outra. Ser tão Ele tá sem luva grande. De novo, né? É, galera. Rasgou, né? Verdade, tá sem luva. Hashtag dá uma luva pro Gonzo. É, partiu, aí, bora começar. Bora. Partiu então o primeiro desafio, Rossini. Fica aprendendo aí. O Gonzo rola. Eu tenho um toque pra dominar, ajeitando, e o outro pra bater. Vai, Gonzo. Passe no chão. Boa. Agora eu vou lá dentro. Ai! Que isso? O que foi? Que merda é essa, velho? Nossa, mano, eu peguei a esteira de salão, pode voltar. Vou ficar escorregando o vídeo inteiro, velho. Não, deixa eu ir, galera. Tinha pego esteira de salão. Deu. Ué? Não, volta esse chute. Mas daí? Porque eu caí. Eu acho que não, velho. Por que? Daí, se eu caí esteira de salão, volta. Mano. E daí, azar? Você que... Nossa, tá escorregando muito, velho. Ah, vai, Gonzo, você rola. Pô, não dá pra jogar com esteira de salão aqui. Ah, sei que trouxe, não tem culpa não. Mano, mas eu peguei do seu site. Vai, véio. Vamos lá. Ó, ó, Rossini, ladrão. Partiu, chutou. Ai, pra já. Fora, viu? Quem rouba, perde. Galera, Rossini vai perder. Tô com a esteira de salão aqui escorregando pra caramba. Ah, mano, não vai dar firmeza que, pra véio, chutar. Pega a mão, velho. Olha o que você fala. O pano é minha. Olha lá, eu vou cair. Ah, ó, não dá. Eu não consigo correr. Eu juro! Mano, eu juro que... Galera, não falem que eu sou chorão, por não. Favor, eu prometo, eu tô com a esteira de salão. Véi, filma aqui. Que minha esteira tá brilhante? Não sei. Que é isso? Deixa eu falar, a galera de casa sabe que jogar com chuteira de futsal no seu site não é tão ruim assim, que você tá chorando demais. Cala a boca! Mano, dá pra jogar normal. Não tô conseguindo correr. Tá, não dá firmeza, mas não é normal, né? Normal, mano? É, eu acho que é normal. Então, velho. Não é igual o do seu site, mas sei que trouxe. Mano, o que você quer que eu faça? Que eu vou lá e compro uma esteira nova pra você? Yeah. É isso? Então vai. Dominou. Batida, rebote, 2 toques. Ih, eu duvido, dou 100 reais. É, parece. Já era. Vamos lá, terceiro e último chute, mano. Não tô com firmeza nenhuma, mas vou tentar fazer o gol. Dá um passo forte, Gonzo, vai. Eu pensei que você ia sair correndo, né? Ué, vai falar o quê? Que a esteira de futsal? Perdeu, filho, vai. O que foi? Vou jogar com chinelo. Tô falando sério.
Não dá pra jogar aqui, que tem a ver, isso aqui é o domínio, mano. Não dá pra jogar com você. Você errou o domínio, Júnior. Joga a mão, velho. Vamos lá, terceiro. Bora, Gu. Véi, não dá pra fazer gol no 11, véi. Não sei o que eu faço. Tem que pensar em alguma coisa. Vamos lá então, galera. Segundo desafio agora. Ah, véi, tá muito liso, juro. Segundo desafio agora. Eu vou cruzar pro Juninho no ar e ele vai cruzar pra mim. Tem que pegar de primeira, beleza? Voleio, bike, do jeito que a bola vir, você tem que pegar de primeira pra tentar fazer o gol. Tá 0-0. E o gol tá ficando. Vamos lá então agora. Mesmo sem firmeza, eu vou tentar ganhar do Rossinho. Vai. Gravando? Vai. Só cravo, velho, senão não vai dar. Vai. Ah, velho, não dá. Ah, parei. Não vou mais gravar. Não dá, escorrega muito, mano. Não dá. Mano, eu juro. Tá lisa. Você é o cara mais chorão que tem no mundo. Tá lisa, olha aqui isso. Tá lisa, molhado. Juro, onde lisa? Tá aí, molhada. Aí. Olha aqui, rela. Tá molhada, velho. Olha isso. Não, não tá molhada. Que não tá molhada? Rela aqui, velho. Ela é chuteira, velho. Ela é brilhosa. Eu acho que é a umidade do campo, é. Não, eu não entendo. Ontem não teve sereno alguma coisa. Não consegui fazer tá nada, molhada, mano. Não consigo fazer nada. Galera, não me xinguem, mano, de chorão. Porque eu realmente, mano, tô escorregando muito. Eu não sei, não tá normal. Eu já joguei chuteiro de futsal. Vamos lá, segundo chute. Vamos lá, segunda tentativa. Aí. Quase. Deu pra parar em pé, pelo menos, agora. Só que ainda tá escorregando. Gonzi sem luva, vai. Eu acho que a minha chuteira tá com alguma coisa que tá me deixando lisa. Foi pra bola de tanto que eu tô chutando. E o Gonzi deu uma manteigada na mão, porque... Que ah, é que ele tá sem luva também. Você não viu? Pegou na mão dele e entrou. Pô, até a bola tá escorregando agora. Agora a bola aqui. Tá escorregando, né? Ah, agora tá, a bola tá escorregando. O que você tá fazendo com a bola? Agora a bola não, tá escorregando, ó, né? Eles estão de sacanagem. Os caras tão dando muita desculpa aqui. O Juninho não consegue parar em pé. Gonzi, a bola tá escorregando, tô sem luva. Ah, vai, velho. Eu tô sem luva, pegada é diferente. Aí tem esse negócio molhado aqui na bola. Ó, eu escorregando. Vai lá, quero ver o Rossini. Por enquanto, 1-0, né? Tá bom, não fez gol. 1-0. Só que antes do Rossini chutar, você vai seguir a gente no Instagram, beleza? O meu Instagram é Juninho Manelo com 2 L's. Vai lá me seguir. O meu é João Rossini 7. Corre lá, me segue no Insta. Matheus Gonzi 1. Segue lá, galera. Valendo, primeiro. Aí, ó. Aí. Tá escorregando a bola, é, Ju. É, né? Segundo, hein? Vai, rebota, eu estou aqui agora, quero ver. Oh, eu faço pra... Ah! Essa bola pegou no gol, Onze. Essa bola é pro gol. Terceiro, né? Ah, velho. Ah, não dá, é não dá. Ah, Ju, tá muito big aí hoje. Não vou mais jogar, não. Vai, filho. Não, não vou gravar, vou gravar descalço, juro. Gravar descalço não dá, mano. Então tira e vai. Eu vou ficar caindo aqui toda hora, velho. Ó, nem sai, esquerda. Mano. Um barulho na grama. Ah, mano, eu não acredito nisso, velho. Tá perdendo. Ó, o Rossini não aproveitou a chance que ele tinha de ganhar de mim com a chuteira que tá mais escorregadia do mundo. Agora, meu filho, você vai perder. Vamos lá pro último desafio agora, decidindo tudo. 1-0 pra você, que né? O que a gente faz? É, Rossini, você tá mal, hein? Tô bem. Já sei. Eu sei o que a gente pode fazer. O quê? Uma coisa que a gente nunca fez. Esse campo aqui é um pouco menor, chute de curta distância, um pouquinho pra trás do pênalti. Aí eu quero ver o gol se virar. Sem luva. Vambora, na raça. Partiu. Bora. Passa a mão na bola ainda. Vamos lá então, galera, de curta distância. Vamos ver se eu consigo fazer gol, pelo amor de Deus. Preparado aí, jacaré? Bora. Pode ir, pescoço. Vai. Vai então, bora. Não é pênalti, é chute de curta distância. Mãozinha dourada! Eu não acredito. Rossini correu pra bola. Gonzi defendeu de mão trocada. Sem luva! Nacional! Sem luva em inglês, Gerva. Sem luva. Bolinha dourada e sem luva ainda. Tá merecendo uma luva esse goleiro. Em inglês, sem luva. Sem luva em inglês. Lasco Rossini Palaslas.
esquerda. Defendeu, Gozzi, excepcionale. Que significa tudo? Não te louco, fala. Rossini correu para a bola, chutou do lado esquerdo. O Gozzi defendeu com a mão trocada. Sensacional. Don't luva. Bora, galera, me ajuda com uma luva, galera. Galera, o negócio é o seguinte, vou falar baixinho aqui pro Rossini não escutar a minha estratégia. Mas o primeiro chute, como o chute tá sendo muito perto, quase um pênalti, eu tô escolhendo um lado. Então, como deu certo na primeira vez, eu vou tentar usar de novo, beleza? Vai no meio, como falei, pênalti do Cagones. Errei! Galera, pra quem joga no gol aí, mais uma estratégia aí pra pênalti. Quando o cara der essas ameaçadas, sempre tenta esperar ao máximo, no último minuto que o cara desconcentra. Partiu ruim, Cine! Hoje ele tá ruim, Cine, não tem nenhum gol. Partiu! Ai! Ai, Gold, fala o que agora? Dá sua dica aqui, ô jacaré! Tem que falar, fala lá o que que agora, quando o cara faz o gol. Você toma o gol, essa é a dica dele. Agora a bola entrou, deixa entrar. Entrou, é gol, entendeu? Vai. Descalço, eu só preciso fazer um gol pra ganhar. Ih, tá fácil, hein? Ó. Esse aí eu já sei onde que é, eu conheço. Ó, Rossini. Conheço desde o pai dele já, ó. Ó, é a cavada, ó. Ah! Tem como, velho, pegar meu pênalti. Eu, se ele esperar até o último momento, ele não chega na bola. E eu sei, eu consigo ver ele saindo antes, então já ganhei, ó. Mano, eu posso falar uma coisa? Eu tô com vergonha, velho. Você tem que estar com vergonha, porque eu ganhei sem chuteira, chuteira. Deixa eu falar o que aconteceu. É, no começo do vídeo lá, eu troquei tua chuteira. Olha lá. Eu bloqueei de futsal. Aí. Foi mal. Oi, eu não tava sabendo. Eu troquei. Deixa eu falar, vou explicar que a galera vai ficar brava comigo. Acabou, sem vaselina ainda. Passou vaselina. Eu falei que tava melada, você sabia disso? Eu não sabia, juro. Não, o golzinho tinha chegado ainda. Não, tanto é que até aquela bola que escorregou foi por causa por da vaselina que eu não tava sabia. Escorregando, velho. Por isso até que eu escorreguei, porque a bola ficou cheia. Não, galera, sabe o que eu pensei? Eu prometo, ó, pra vocês não ficarem falando que é fake. Na hora que eu coloquei a esteira, eu tinha certeza que a minha mãe tinha lavado ela porque eu joguei futsal esses dias. E eu falei, mano, não é possível que eu peguei errado. Eu ainda vi ela molhada, secando, e peguei a outra do seu site, que é igual essa. Eu olhei e falei, mano, não é possível que eu peguei a coisa. Nossa, eu tinha certeza, mano. Tá, mas eu fiz isso pra ganhar legal. E perdi. É, pra ganhar e pra mim pagar o castigo. Agora você vai lá que você vai tomar bolada ah, não, minha. Não, vai, não. Você vai. Não, eu fui honesto aqui, já é o castigo. Vai! Passei vergonha. Vai! Já é o castigo, vai. Vergonha, velho. Vai, você queria me ferrar pra eu mim pagar eu faço um vídeo castigo. No Insta falando não, que não, você vai lá tomar bolada. Vai, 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 vai. Perdeu ainda. Vem comigo, Gomes. Ó, eu acho que uma derrota vem normal comigo, não precisava de castigo. Vem que você vai comigo. Mas uma derrota com sacanagem. Não, eu não. Você pegou todas as defesas minhas. Não, eu fui prejudicado. Você merece, Igor. Eu fui prejudicado. Você merece, Igor. Você merece. Vai. Não, ó, eu não sacaneei ninguém. Acerta nele. Eu não sacaneei ninguém. Eu não sabia. Vai, vira. Ó, vira pra lá. Na cara. Ai, volta, volta. Não, errou já era. Não, errou já era. Falou. Tchau. Aonde foi? Mais perto de